vinha visitas. Todos os dias essas visitas chegam aqui. Laia, vem aqui. Vem, vem. Senta aqui. Senta, senta aqui. Senta. Laia. Não, você está sujo. Vai. Não, chega, chega, chega. Vai, senta aqui, senta, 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 fica aqui, aqui, ó. Senta, vai apanhar, vai apanhar, senta. Vai, vem aqui, vai. Senta quietinho, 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 tá? Devagar, devagar, não, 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 ó. Ó. Senta, senta, senta. Senta, senta lá, senta, senta. Senta lá, senta, Taiga. Senta. Senta, Taiga. Senta. Senta, senão não vai ter. Ó. Senta lá, senta. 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 Senão não vai ter. Senta, senta. Senta aqui, Taiga. Taiga, senta. Senta. Isso. Quietinho. Quietinho, ó, ó. Senta. Senta, Taiga. Senta. Senta, Laia. Senta. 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 Isso. Senta, Laia. Senta. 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 Então não tem. Não tem. Não tem. Senta. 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 Isso. Ó. Ó. Tá bom. Agora não tem. Agora.